Tião Maitê. Olha! Sem barulho! Sem barulho, só a gente vai ser expulso. É muita humilhação, tá? Desde manhã e ser expulso agora de noite quando a gente consegue ver o homem. Caraca. E Maitê? Tô 48 horas, tô tentando tirar. Olha pra sua frente, tá? Eu sim. Homem? Faz um beijo, tio. Quem é o próximo? Vem aí, galera, pode tirar foto agora, né? Pode. Toquei tudo. Campeão. Aí, tu acredita que eu ficava no PPV, mano? Todo dia assistindo o Davi. É que pode me ligar. Minha seguinte. Tem que pegar a bochecha dele. Me fazer escalando. Amigo, bate a minha com aquele peito no corpo, tá? Por favor. Eu também. A mãe tá toda emocionada. A mãe tá quase chorando.